Olá, seja bem-vindo a esta série O Cientista Espiritual André Luiz, dando continuidade da parte científica que o André Luiz trouxe para que Chico Xavier pudesse deixar como psicografia para todos nós. Hoje, o tema na lição número 92 é estólise. Estólise, isto é uma frase que o André Luiz coloca, uma palavra, porque ele fez uma comparação do processo do desencarne com o processo da largata que vai virar borboleta. Então, a estólise, ele chama a atenção que a largata vai ficar um tempo sem se alimentar, vai ficar presa ali no casulo, para depois ela vai virar borboleta, vai ficar mantido com a teia das glândulas salivares dela, que vai formar fios que vai mantê-la presa. Agora, na estólise, ele diz que o espírito que vai desencarnar há uma necessidade de alguma destruição aqui das células somáticas. Ele vai precisar haver essa destruição. Então, vai ficar um tempo sem se alimentar, igual a lagarta vai passar isso. Vai precisar a destruição química, no quimiocentismo, a química que vai usar essas reações químicas normais do organismo para que possa liberar esse espírito do corpo. Então, tem um preparo. O próprio corpo apresenta reações querendo conter ainda esse espírito. Vai ter reações muito fortes das células físicas nesta direção, por querendo manter aquele espírito ali. Então, há uma luta muito grande do corpo, que ele vai passar energia vital, para esse corpo espiritual. Mas, nesta luta, vai haver uma série de destruições aqui, destruições que ele vai comandar. Primeiro, quando vai fazer a separação dessa parte do perispírito, a parte etérica ligada com o centro coronariano, o centro cardíaco, e também o centro gástrico. Ele vai haver uma separação etérica, vai muitas células etéricas vão passar para o corpo. E nessa passagem vai haver um movimento que ele chama de estólise. Então, muitas células vão passar e vai passar informações. Por isso que o sujeito estiver usando droga, bebida, ele vai ter alterações no mundo espiritual. Quem quer levar, por exemplo, o suicídio, a eutanásia, vai passar substâncias nocivas lá para o perispírito. Então, esse momento da estólise, o André Luiz vai descrever isto, mostrando uma série de reações e fez uma comparação muito grande com a lagarta. As células é uma surpresa. O corpo fazendo reações para que o espírito não possa se separar. Mas, às vezes, é caminho irreversível, não dá. E, às vezes, a mente do indivíduo também dificultando. Ou, às vezes, a própria mente da família dificultando o desencarne. Isto tudo o André Luiz vai descrever com bastante clareza para todos nós. Então, na próxima, eu vou falar da histogênese espiritual, que vai complementar esse início de ação do estólise que nós estamos falando. Deus guarde vocês, uma boa sorte e até o próximo encontro.